the answer. Jumping through hoops, looping time. Does the fish know it's in water? Do we all share the same sky? Cars swimming upstream. Everybody's trying to do big things. Storm running through rain. Nobody's gonna win that race. This long day show. Forgot what we're working towards. Face red, heart blue. Telling lies I wish were true. How do I feel what's been missing? Same look just gone out of style. What price does one pay to fit in? Empty shelves fill every aisle. Cars swimming upstream. Everybody's trying to do big things. Storm running through rain. Nobody's gonna win that race. This long day show. Forgot what we're working towards. Face red, heart blue. Telling lies I wish were true. What's life like underwater? Always slurring my speech. Do you think we're so different? Sleeping and grinding our teeth. Cars swimming upstream. Everybody's trying to do big things. Storm running through rain. Nobody's gonna win that race. This long day show. Forgot what we're working towards. Face red, heart blue. Telling lies I wish were true. Into the bodega, new whip in a glass of wine. Party we got now or never. The moon shines on me all night. I prayed for something better. Didn't wanna think of forever. Hasta esa noche que te vi. Camisa fancy, mismo jeans. Trazer aqui esse respaldo de cada vez mais uma autonomia dentro do seu contexto de criações, né? É de criadora para criadoras. Então, qualquer dúvida relacionada a alguma plataforma, eu sempre vou pautar, né, e sugerir para que você sempre veja todas essas dúvidas mais recorrentes de forma atualizada diretamente no suporte oficial dessas plataformas. Na maioria das vezes, cada site, né, tem essa equipe responsável para poder sanar essas dúvidas, perguntas mais recorrentes. Então, na Privacy não seria diferente.
Então eu vou te mostrar aí a gravação de tela do como eu fiz até chegar lá. Dentro do seu próprio perfil você tem acesso rápido a essa ajuda, onde já tem algumas dúvidas já inseridas lá para fácil acesso, né, da sua pesquisa. E é muito incrível porque você não vai se pautar no achismo de alguém, sabe? Que talvez às vezes nem tem essa experiência de estar inserida como criador de fato, entende? Então fica uma sugestão até para você ficar sempre alinhada aí com a fonte original, né, desses materiais que você vai se pautar aí para você criar de forma profissional, tá bom? Lembrando que eu vou deixar na descrição um videozinho curto no qual eu auxiliei passo a passo, gravando na tela quando eu fiz essa autenticação de dois fatores, que isso vai trazer muito mais segurança para o seu perfil, não é mesmo? Que a gente adora, né? Criar de forma segura e com muito mais confiança e autoconfiança com nós mesmas, tá bom? Tu sais, on se croit toujours plus fort que nos désirs. Mais parfois, c'est difficile. Momentinho de diquinha marota, se você também é criadora e faz as suas próprias thumbnails. Durante a última revisão do vídeo, eu notei que eu implementei com mais algumas coisitas, entre elas sugestões de livros, né, de fato, dicas em relação à plataforma. Então, quem sabe você, meu amor, pensar, né, para deixar cada vez mais um spoiler aí nas capas das plataformas que você atua, um pouquinho do que você vai estar, né, de fato, abordando. Ok? Então, nesse caso, eu fui e localizei a thumb que eu já tinha adiantado anteriormente, né? Nas últimas revisões. E agora eu vou incluir alguns elementos, que eu acredito que isso vai estar colaborando para uma maior clareza, né? Para os futuros telespectadores que vão estar usufruindo daquilo. Caso tenha interesse, por exemplo, em algo relacionado à privacy, vai ter o ícone lá. Caso tenha interesse em saber quais livros que eu vou estar, né, citando como sugestões ou abordando algo, vão ter as capinhas dos livros. Enfim, tem sido assim algo que ressoou muito no meu coraçãozinho, então fica a dica. Chegou aquele momentinho que só as bibliófilas de plantão vão curtir. Pra você aí que também gosta de uma boa leitura, eu vou indicar aí alguns livros que estão em andamento e lidos já. Fica aí uma sugestão, tá bom? Vou deixar os links aqui na descrição. E um que recentemente eu concluí foi esse, Que Estou Feliz Que Minha Mãe Morreu, da Janet. Muito perfeito, 5 estrelas. Estou ainda em processo de finalização esse de Olhos Abertos também. 5 estrelas, já de cara, da Manuela Xavier, perfeito. E esse da Rosa Monteiro, Que É o Perigo de Estar Lúcida, também. Estou em processo. Nossa, 5 estrelas também. E 101 reflexões que vão mudar a sua forma de pensar, da Brianna. Tô ainda em definição das estrelas, tá? Mas por enquanto umas 3, 4, tá bom? Fica aí a sugestão. E esses outros livros, o Boy está lendo em paralelo também, tá? Já comenta aí quais são as suas leituras atuais, quais você recomenda, como que tá de leitura esse ano, tá? Eu particularmente tenho me sentindo muito mais feliz e realizado com as leituras que eu venho feito. Todo dia um pouquinho, né? Manhã, tarde, noite.
vai contemplando aí os momentos que são oportunos para você fazer acontecer, tá bom? Minha amiga, eu vou te confessar. Se você tá vendo esse vídeo, é porque eu realmente abri mão da perfeccionista que habita em mim pra esse vídeo. Sabe quando você acredita que sempre vai ter algo a agregar pra alguma coisa que você tá criando? Eu tô muito nesse mood. E olha que, particularmente, às vezes eu mesma me pergunto por que dessa resistência de simplesmente, né, fazer o carregamento pro YouTube, programar, colocar todas as configurações necessárias. E aí me veio à tona uma outra coisa, né? Que eu até gravei para um episódio do podcast, que é falando sobre, às vezes, a gente achar que uma determinada plataforma seja pior ou melhor, ou às vezes você querer terceirizar a sua própria autorresponsabilidade para outras coisas, outras plataformas, outros sites, outros aplicativos, enfim. Eu quero, particularmente, junto com você, trazer esse lembrete que não vai estar 100%. A vida em si não é 100%, né? O nosso 100% nunca é sempre igual, bem diz a lindíssima Flor de Mim. Consideração, por saber que a vida nunca é sempre igual, bora tentar, de uma vez por todas, usar de fato a nossa rotina a favor das nossas criações? Sejam elas quais forem. Porque assim, eu falo e às vezes eu mesma mordo a minha língua em relação a isso. Alegando que, nossa, mas essa semana foi uma semana na qual eu tive que trabalhar em dois períodos. E isso cortou muito o meu fluxo do que estava programado na minha cabeça. E diante essa mudança de rotina, que ocorre na vida de qualquer um, né, imprevistos, é a vida acontecendo. Eu quero te convidar para que juntas a gente seja realmente aliada dos nossos processos criativos, sabe? E que a gente consiga todo dia entender que, por mais imprevistos que ocorra, que a gente possa, nas horas que for pertinente, a gente editar um vídeo, nem que for na ida no banheiro, nem que for no período, uns minutinhos depois de você jantar, de você almoçar, de você tomar café da manhã, é você realmente tentar, né? Vamos juntas colocar cada vez mais isso em prática e normalizar de que a nossa rotina ordinária, ela é merecedora, sim, de criações durante esse processo criativo meu e seu. E que vai haver momentos em que realmente a gente vai precisar readequar a forma como a gente se sente mais alinhada de se comunicar. Assim, cada pessoa tem seu privilégio, né? Cada pessoa tem a questão da sua realidade. Como você vai manejar essa sua gestão de tempo com as suas prioridades? Vai ditar pra cá. Por exemplo, uma das coisas que tem me ajudado muito é identificar quais ferramentas que me auxiliem para que eu consiga otimizar o meu tempo diante a esse tempo que muitas das vezes ele é reduzido, mas que ele não diminui a qualidade daquilo que a gente se propõe a fazer. Então, por exemplo, recentemente eu gravei um vídeo aqui dentro da minha rotina, então a gente se policiar para que a gente consiga abraçar a nossa rotina dentro dos nossos processos criativos. Que realmente a gente consiga contemplar de que a rotina pode ser nossa amiga e não nossa inimiga, entende? É entender, beleza, a minha agenda ficou de pernas pro ar, porque eu tive que substituir X pessoa no meu trabalho, ou o marido vai ter uma determinada demanda que requer também X coisa. A vida é feita de pequenos grandes ajustes, né? Então,